Essa confiança tá demais. Tem muitos filhos que não me ouvem. Hoje eu vou pouco e não mais. Vão comer pão estragado com couve. É só assim que vão saber que pai é pai e filho respeita. Outras pessoas que não entendem quando nos mandar naquela indireita. Hoje vão saber dos abusos. Vendam fumar na nossa boca. O esquadrão parte o coco dos intrusos. O esquadrão Dilo, mas tá enfeitiçado, yeah. Caravana em posição, prepara os armamentos de informação. Da sangue fura o Paraná, e Niperó perturbou o gueto dos rabão. No gato, rato é no buraco, fontal com 140 da Bengol. Cuidado com os quadrão milho, considera morto aqui fica no show. Maneno Yanidu, que kuma o treino Mabutu. Sacanho tem quadrar, é mirro do Chole Prata. Recolhe viste como, mano mirro do negócio é como. Ilha de frente fora e capa, se fizer se fazer com capa a capa. Tavam pensando tá fofia armadilha. Só te falo F, meu bate não fala com a que tá frente e é rico, tu rala e onde eu hidrei no capete é capaz. É caso de rima que eu gosto mais. Se for com essa minha tropa, se for com essa minha se for com essa minha tropa, aguentamos em barulho, eu sou mina, rebendo o controle bagulho. Mamãe da banda habitada, lembrei quem me roda, mandou geral do foda. Capa a bombilha, fez sentir o nome, matador é saúde, velho telefone. Tô bem me grande, bate com morote, quem nem pulmão pilha, lutou com segundos. Entrei nesse beat pra comer esse beat, mas não aconteceu por falta de apetite. Esse caso de dica com conjugação, sou do esquadrão milho, controle ajudou. E mini formando, com bebê, rebenta com mini, papo tá aqui, mas ninguém neta, with se fazer, então exatamente. Lubero pilha que não deixa no show, não brinca com eu, assim mesmo vou. Capa é só coisa, nem mete com gente, caminhão, capio, sou legado também. Por que falaram de tu for paciente, marca de MC, pra mim são dois. Manilomba de tá considerado de mina, sabendo tem muito drogado. Outro para capa com pilha na casa de nego, lá disse com naquele tropa. É mini povo banto, não tem dessa tropa. Outro que pediram pra fazer elenco naquele tropa, né do bolso talento. Che naquele tropa começa a avisar. Quem prometa que gostamos lá, já nem corta sangue, fúrio, mesmo Paraná. Nosso pente não falha, queremos cortar. Libera, troca exemplo de uma luta, Bruno traga com ele, não se preocupa. É o fire, o pilhade, o pilhade, o pilhade frente. Caravana em posição, prepara os armamentos de informação. Da sangue fura o Paraná, e Niperó perturbou o gueto dos rabão. No gato, rato é no buraco, fontal com 140 da Bengol. Cuidado com os quadrão milho, considera morto aqui fica no show. Sem maxi rigoroso, Yongida, na gato criminoso. Lubera fez cair, Android já dança se exibir. Peque ele sabe como, cara de Bruno estraga do fumo. Gino capa de uma tropa, suba baixo de lena esqueleto. Tavam pensando tá fofia armadilha. O esquadrão tá comandando o gueto. Podem te trincar no teu mais mini, povo gostam de entrar do teto. Essa foto eu só não lhe posto. Uns até tão se amarrar feio pra dizer que a antiguidade é um posto. Por ser amigo do Sacalma, são motivos com que eu me acalmo. Se até o sistema é nervoso, então não me pede pra ficar calmo, porque hoje eu não vim cariciar. Eu sou um lápis assassino e mato quem tenta me desafiar. Essa junção tá a sair, bicho, coisa que a vossa nunca faria. Vocês deviam ouvir rádio pra ficar na mesma sintonia. O tempo só fica parado quando decidimos jogar quieto. E vocês vão sofrer de giba por levarem tudo isso a peito. Eu sei que vocês já perderam porque me chamaram de evidente. Mesmo a bombarem com arma, não colocam música na internet. Eu sou king desses artistas. Mabuto conquistou mamou, ela se apaixonou à primeira vista. E tudo que bifou me enquadro. Agora você se decide, só te desligo ou te apago. Tem sofrido audição, te entende, dessa tua boca só sai ruído. Você devia ser nariz, porque não merece ser ouvido. Hoje eu vim pra te convencer. Eu posso agitar uma gasosa até quando ela balar com você. Tem pensar que eu não sou super, mas eu não quero te dar cantando. Tem se bater para ser pilha, eu que já quero ficar comando. Minha tropa gosta de partir, não nos comparem com esses ladrões. Dizem que a união faz a força, nossa união só fez os quadrões. O voo. Caravana em posição, prepara os armamentos de informação. Da sangue fura o Paraná, e Niperó perturbou o gueto dos rabão. No gato, rato é no buraco, fontal com 140 da Bengol. Cuidado com os quadrão milho, considera morto aqui fica no show. Quando ainda se lembrei, já gostou, matador tô te ver. Petereza sumindo, tô lhe cabida aqui não do inimigo. Paulo Rosa tá numa, mana bela se mapeu som de uma. Toca nina, lindo bem marque, deixa eu botar de puma. Tavam pensando tá fofia armadilha.
Fecha os ouvidos pra não escutar lixo com sotaque mal formatado. Vou ver já terminam por ir, vou comprar caixão pra o que formatado. Eu nasci que ele é tropa. E depois de cantar assino com ponto. O sotaque atropela a mente, boi de culturistas ficam tontos. Tempo é muito, nos chama, matou, pergunta e tá no Drácula do ponto. Caravana comanda a banda. Vou vir respeitar quando não de fumar com ruca no canal Panda. Com duro bom, quem gostou partilha. Quem eu te chamo de bem mal, dá uma festa com balão de pastilha. Só para não serviu de lição. Hoje tenho certeza que serviço. BTRS partou os garrafões, Bela Rei já terminou o serviço. Tá vendo a caravana, uma tumba pra atropelar. Boi de tropa mole, você vê já não tá no estocar. Porque tão batendo na chapa do chole. Pelo mente consciente que se meteram com os quadros errados. Tentaram calcular nossa porta, então se deu o peso do resultado. Caravana em posição, do pequeno granelhão. Priva. Prepara todo os armamentos, ninguém que ficava molho pro feijão. Priva. Gazé passa sempre a vos pôr boelo. Quando quer segurança é até tu parece o Bruno Magrelo. E tem um recado pra esses bolos. Tá pensando que isso é futebol, tá mas jogar Kate. No Kate não se marca golo. Vou dar um filho na baca de capocho. Hoje aqui ninguém vai voar porque o Totofo tava bem jogado e privou toda a invasora dos bruxos. E no capé quem confirma essa. Enquanto os clogs praticamos, quadramilo tá parte a cabeça. Eu nasci que ele é tropa. JK falou que ele é o filho do Dinique na tropa. Caravana em posição, prepara os armamentos e informação. Da sangue fura o Paraná e liberou perturbou que tudo rabão. Pânico. No gato rato no buraco, quando eu consenti com eneques da bengô. Cuidado com os quadramilhos, considera morto quem fica no show. Da bruxa da Niloi, sua que bota dar na Niloi. Ei de loi chupa boi, puta FIFA dos hoje leu MB. Ronaldo quem nem puma, pá do homem momentâneo nem puma. Joguei na máfia tá bonito, cabeça ralho bonequito. Priva, tava a pensar, tá fofia armadilha. Tanto tem quem penetrou cantei. Muitos só não gostam do Bruno porque o Civi gosta de fazer. Pra esses culturistas e bananas, sabem qualquer beat eu me encaixo. Hoje eu vim com bota de chuva, pra mim não vos bifadem relaxo. Avisem já desses cagões que aqui coconote. Muitos estão se sentir palmeiros, eu vou partir vocês coconote. Juro cê da minha tropa cuia, mas nada a ver com aquela fruta. Vocês podem me chamar papaya, se quem me enfrentar para e pensa. E com algumas rimas cruzadas, hoje eu vou marcar de cabeça. Matar alguns animais na quinta e os corpos eu levei numa festa. Da maneira que eu converso, podem mandar 15 ou 20 ou 20, vou conversar todos. Vocês sabem que eu não tenho respeito, até no peito do cima toco. Disseste que eu devo fazer fraco, será que tu viste ou viste? Que nem o meu primo, já sinto que eu tô a vir bem. Vocês estão a vir bem ou mal? Acho que essa vossa música é bem podre, eu não sei se eu vi bem ou ouvi mal. Meu talento é demais, nunca foi de menos, por isso com vocês não vou dividir. Porque nunca vamos ser iguais. Esses culturistas sem gerri pra me vencer, eles falta tom. Não cultura é tipo respeito, é bom, e todo mundo gosta. Caravana em posição, prepara os armamentos e informação. Da sangue fura o Paraná e liberou perturbou que tudo rabão. Pânico. No gato rato no buraco, quando eu consenti com eneques da bengô. Cuidado com os quadramilhos, considera morto quem fica no show. Tava no moleto José P, KS, Menezes e 2TD. Carlos Sabaca Zumbi, Nenê Rola, Deus o Chapolin. De negrinho, Pinos Bag, Nelo Safera, Mani Low Body. Desse pato do Zé, esse Fox, Pascoal e BC. Priva, tava a pensar, tá fofia armadilha. O esquadrão mata. Aqui de ação, todos os modelos têm bem melação. Os arrebentos que tá vendo, os babotes, os bandos PVP. Aí Black se foda a putarada, aí BTC, mais procurada. Os carros de pilha CTP, verdão dos irmãos, mini PT. Mini quadramilho da 27, os de luxo pinar é mesmo esse. A turma do M a resolver, nele drogos, bebê DPC.